Fala, amigos do Super Áudio, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui no nosso carro laboratório para mais uma troca de equipamentos e vou mostrar para vocês aqui o que a gente vai trocar. Aliás, que a gente já trocou, né? Bom, quem está acompanhando o projeto do Golf sabe que aqui é o nosso carro laboratório e que ultimamente a gente tem passado aqui subwoofers diferentes. O último sub foi um sub da marca Opera, que é uma marca nacional. A gente acabou de retirar ele e instalou o sub JL Audio modelo 12W6V1. E aí, quem conhece esse sub? Vou falar um pouquinho mais para vocês. Para mim é uma grande honra ter um sub desse instalado no carro. Já estou procurando ele há bastante tempo. Foi uma orientação de vocês aqui, espectadores do canal. E eu tenho certeza que eu vou gostar muito, né? A gente ainda não ligou ele, mas eu vou falar um pouquinho dos primeiros aspectos, das primeiras coisas que eu percebi aqui em relação ao sub, tá? Antes de eu começar a falar do sub, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações. A gente tá com a meta aí de bater 4 mil inscritos ainda esse ano. Então ajuda a gente aí se inscrevendo, pessoal. E vocês que gostam muito do som automotivo também, não deixe de curtir esse conteúdo, espalhar para o máximo de pessoas que vocês conseguirem. E vamos lá, vamos falar aqui agora dessa joinha do áudio, que é uma relíquia, não deixa de ser uma relíquia. Ele é um subwoofer, pessoal, dos anos 90, e olha como ele ainda está bem conservado. Às vezes as pessoas falam, Vitor, você aparece aí com uns equipamentos mais antigos, vintage e tudo mais, e assim, sempre inteirão. E uma das coisas que eu gosto muito de frisar é o seguinte, a qualidade, não só do áudio, mas a durabilidade. Vocês notem que um alto-falante que tem praticamente 30 anos e ainda com uma índole dessa, né? Essa caixa aqui é uma caixa que ela não foi desenvolvida por nós. Ela é uma caixa que ela foi desenvolvida lá na Halisson, que é uma loja em Curitiba. Muito, muito, muito boa. Recomendo o pessoal da região, tudo que quiser montar um som da hora, o atendimento, o trabalho. É muito, muito perfeito. Cirúrgico mesmo, tá? Bom, ela é uma caixa dutada. Aqui estão os dois dutos. Eu não me lembro exatamente qual que é o volume dela. Eu vou até perguntar para o pessoal. Essa caixa ela já chegou aqui pronta, né? A gente adquiriu o sub já na caixa, prontinho. E a gente sabe também, né, que vindo da Halisson, a gente nem precisou de testar lá no laboratório. No laboratório que eu digo, lá no estúdio. A gente já trouxe direto aqui pro carro, só desconectamos um sub e estamos conectando o outro. Outra coisa que vale a pena frisar, pessoal, é o seguinte, aqui na parte eletrônica, tá? A gente está com o amplificador da DLS, está acompanhando aí em outros vídeos, já viu várias vezes aqui o nosso porta-módulos. Então esse aqui é o módulo que toca os graves, ele é um amplificador DLS de 1200 watts RMS. E aqui temos o Soundstream Referência 800.4 que toca o kit duas vias. Esse sub, pessoal, é um sub de apenas 300 watts RMS e bobina dupla de 6 ohms. É até diferente a gente ver bobinas de 6 ohms, e eu até entendo o que a JL quis trazer com essa configuração de bobinas. Geralmente a gente vê ou bobina dupla de 2 ou bobina dupla de 4. E o fato deles usarem 6 ohms, no meu entendimento, é que você consegue descer impedância, ou seja, trabalhar em 3 ohms, mas você não vai descer tanto a ponto de exigir tudo do amplificador. Quando você não exige tudo, você acaba tendo um sinal um pouco mais limpo e assim você consegue ter mais qualidade de som, tá? E foi o que a gente entendeu, o que a gente vai buscar aqui com esse sub. Galera, a gente testou muitos subs de 10 polegadas aqui no projeto do carro durante esse ano, inclusive alguns da JL Audio. Esse aqui vai ser o primeiro de 12 da JL Audio que vai passar aqui pelo carro. Esse sub é o último sub do ano, então quem tiver em Florianópolis e quiser conhecer o projeto do Golf, aliás, conhecer o projeto do Golf, vocês já conhecem aí pelos vídeos, né? Mas quiser escutar o som do Golf, entre em contato com a gente, já marque seu horário, a gente vai ter o maior prazer em apresentar aqui o projeto para vocês. E o que mais? Deixa eu ver se esse aqui vai ser o último também. Não, aqui o amplificador a gente ainda vai trocar ele, e o CD player que a gente usa, que a gente está usando aqui um CD player da Clarion. Esse player a gente montou ele, galera, pro encontro. A gente montou ele para o encontro do som automotivo que teve aqui em Florianópolis. Ele é um player muito bom, com bastante qualidade, mas eu vou trocar pelo fato de que ele é só um CD player. E hoje em dia a gente necessita da parte de conexões com celular, com os streams, com pendrive. Então eu vou pegar um player que também tem uma qualidade muito boa, mas que tem essa conectividade
E no próximo vídeo já vou mostrar pra vocês qual vai ser esse player, beleza? Coisa, pessoal, é o kit que a gente usa, o kit de alto-falantes, duas vias, da marca Focal, modelo K2 Power KX2. Aqui tá o mid-bass na porta, né? E o tweeterzinho ali naquele triângulozinho direcionado. Logo, logo a gente vai trocar também. Esse é mais um upgrade que a gente vai fazer aí pro próximo ano. Esse ano a gente ainda vira com esse kit. E depois vai ter muito mais novidades que a gente vai estar trazendo aqui, mostrando para vocês no canal, beleza? Pessoal, hoje era o vídeo do JL Audio, queria ter falado para vocês, queria ter apresentado ele para vocês, tá? E o vídeo dele tocando já vai estar ali no nosso grupo do Telegram, a gente já vai fazer esse vídeo agora. Pessoal que ainda não está no grupo do Telegram, para entrar como que faz, Vitor? Clica no link que vai estar aqui embaixo na descrição, você já vai cair ali, vai ter acesso aos outros conteúdos, aos sistemas de som sempre tocando por ali, beleza? Só para lembrar, pessoal, que todos os produtos que a gente apresenta aqui no canal, eles vão estar disponíveis na nossa loja de som da Super Audio online, tá? O link vai estar aqui embaixo na descrição, só clicar ali. Se vocês precisarem também de algum produto específico, o nosso WhatsApp vai estar aqui embaixo na descrição. É só entrar em contato e a gente vai ter todo o prazer em atender vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu queria mostrar o JL Audio e já vamos fazer o videozinho para postar lá no Telegram. E é isso aí. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!